Com Deus funciona assim. Primeiro você coloca o pé e depois Deus coloca o chão. Você e eu precisamos confiar mais nesse Deus. Porque aquele que há de vir, virá e não tardará. Todos nós, irmãos, temos problemas. Todos nós passamos por situações. Todos nós aqui passamos por tempestades. Mas Deus quer que você tenha um relacionamento de confiança com Ele. A casa pode estar caindo. Os amigos podem estar fugindo. A família pode estar em luto. Mas Deus continua cuidando dos seus filhos. Por isso não desanime nem desista da sua caminhada com Deus. Ele tem um propósito para a sua vida e um plano para o seu futuro. Ele vai cumprir todas as suas promessas e realizar todos os seus sonhos. Ele vai transformar as suas lágrimas em alegria e as suas cinzas em beleza. Ele vai restaurar a sua saúde, a sua família, o seu ministério, a sua vocação. Ele vai fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos, segundo o seu poder que opera em nós. Que Deus abençoe sua vida, sua casa e toda a sua família.